Ministro dell'Interno offre carretta idea non motorizzata a ruba, polizia, unità di pattrullamento frontiera. Ministro dell'Interno Francisco Guterres offre carretta non motorizzata neba UPF, ma durante la visita al posto UPF e a Salele Maliana no Reua, identifica problema nebe ma membro UPF si rinfrenta ma transporte o di pattrullamento. Além de ne, ministro interior Moço oferece televisão São Lessentolo, completa receiver para bola ba comandante UPF, o de facilita membro UPF sira a tua acesso da informação. Pago ne bem acá, este precisa para tal mos bem, vamos chegar lá o serviço. Também está quando obriga criança, né? Obriga fronteiras, tem que controlar para lá ver atividades ilegais. Então, ainda tem que estar umas condições para ser para o serviço. Se ainda obriga-se a ir atual serviço, mas depois lá em condições mínimas de ir atual serviço, a mano ainda nem está colhida, e já não são duros irmãs, se ele vai ralar o serviço máximo, não é mesmo, e está a cara que se ralou. Também não tem que ter condições para ir. Também não é mesmo, nessa passo primeiro dele para ir a ralar, até conhecer o parte. Ministério, né, o seu gabinete, o Ministério, parte logística, Ministério Interior, a metade do local é condições de 8 anos, vou facilitar a gente lá o serviço, né, por ir rei, então, para matar, preparar, tal, condições para lutar a maceira, e a tina de Anilara, incluindo infraestrutura de outro. Comandante Polícia Unidade de Patrulhamento Fronteira, Superintendente Euclides Belo, agradece ao Ministro do Interior, também apoia o transporte onde facilita serviço UPF e a fronteira. Eu apoio-me a unidade para depois ao movimento, a necessidade de membros de tanto e acompanha Alfa, Bravo, Charlie, e depois apoio para depois membros de labele questiona quando vai apoio Força de Segurança, não halo apoio ou coordenação do serviço TNI, Polri, não autoridade relevante internamente, Timor-Leste, NB, Síria, Ucilia, na fronteira, para facilitar a membro Síria, incluímos ao comandante para o movimento rápido. Labele lento, mas terá rápido. Lá é tempo, mas labele lento. Tem que ir rápido lá. Euclides Belo Hatutan, motorizada Ruané, se distribui para posto Cruz no Chitrana e Hauekusi, no televisão São Lessentolo, né? Se faz para posto UPF Sira Nebe Sira e a televisão, no carreta, né? Se tal e a quartel UPF, onde facilita membro Sira a tu controla atividade ilegal. Posto Polícia Unidade de Patrulhamento Fronteira, Nebe estabelece município Bovonaro, Suai no Raio Hauekusi, a moto Hatulo Resinen. João Carlos Tomás Soares, GMN.